Acaba, babuzi. Acaba aquele você. O detalhe só é que este maiático, então que tu me grechi. Maiático, que badar. Que este ano já está sem grau. Bom detalhe só é, mano. Bete mal aquele você. Que só é, mano, de bete medenta. Hã? É que sou, ele sonho que está. Bem gigante.